A Cintia agora. Olhou pra baixo. Não pode olhar pra baixo, não. Já tem que subir esse cara que ele tem. Deu tchauzinho. E largou! Tá vindo. Essa corda é resistente mesmo. Viu? É devagar, né? Essa corda é resistente. Ah, tem que vir. Nossa, que pariu! A cara dá muito medo. Eu nem gosto. Eu dou bem tchau pra ela. Deus. Agora você entrevista. Você filmou eu? Ih, lindo!